Veja logo mais no SBT Brasil. Carro invade borracharia e mata um menino de 4 anos em São Paulo. A polícia encontra mais um lote de cerveja contaminada em Minas Gerais. A rainha da Inglaterra diz que respeita a decisão do príncipe Harry e de Meghan Markle de se afastarem dos compromissos da família real. O documentário brasileiro Democracia em Vertigem, sobre o impeachment de Dilma Rousseff, é indicado ao Oscar. E eu espero você.